Seu Kim, vou começar a falar seu nome. Joaquim de Souza Pinto. Seu Joaquim nasceu em que lugar? Em Açude. Açude, município de São Sebastião. Município de São Sebastião. É. É, isso é Minas Gerais, né? Sou mineiro, é. Mineiro. A data que o senhor nasceu? 26/6/49. 49. É. Quantos anos o senhor tem, então? Agora em junho faz 70. 70? 70 anos. Ô, seu Joaquim, conta pra nós o que que o pai e a mãe faziam quando o senhor nasceu? O que que era a atividade dele? Ah, era de roça, né? Plantava milho, feijão. A minha mãe era uma mulher muito boa. Pensar que aqui ficou doente, ela pegava no médico. Depois eu fiquei grande, rapazinho, eu dava ela, eu tinha um cavalo bom de bagageira, né? Então punha o cavalo de bagageira, ela tinha uma zéia aí, nós punha a zéia, duas zéias no carro e ela também ia, ela não largava de junto. Minha pessoa doente aí, ela estava lá junto. Mas ela era benzedeira, ela fazia... Era parteira também. Sabe? Era parteira? Ela fazia remédio também, ela fazia, não? Ela fazia remédio de casa. E nós levávamos no médico lá em Pouso Alto. Mas que jeito que levava no carro de boi? A estrada era muito ruim. Eu levava no charrete do cavalo. Tinha um cavalo muito bom. Ah, charrete. Eu e três mulheres no cavalo e embora. Ele rasgando essa estrada aí, estrada pro bar, pro eixo das charretes. Ô, seu Joaquim, e o pai tinha terra dele ou era... Tinha, ele ganhou um pedaço da terra. Uhum. Tinha um homem aqui, ele era muito bom, sabe? Então deu um pedaço de terra pra ele. Uhum. Ele tinha sete arqueiros, eram dois irmãos. Um morreu solteiro, era meio doente, sabe? Mas morreu de velho, 80 anos ou mais. Tá certo. E o que vocês plantavam mais? Plantava arroz. Plantava tinha arroz? Tinha uma varja, plantava bastante arroz. Uhum. E vendia arroz, dava os cortes para os outros plantar, né? Uhum. Mas arava, de arado, de boi, dava. Mas dava umas partes para os outros plantar? De ameia? De arrendo, de meia. De arrendo, de meia. Tá certo. E com que idade o senhor começou a ajudar o pai e a mãe para trabalhar? Ah, eu saí da escola e ajudava. Saí da escola? Primeiro que tinha escola, aqui nós estudamos em São Sebastião e a pé. E a pé? Dá quantos quilômetros daqui lá? É, 7 quilômetros. 7 quilômetros daqui lá? Vocês não tinham sapato? Tinha? E tinha cavalo, tinha, no dia de sábado, de sexta-feira, nós tinha cavalo. Não, sapato. Ah, sapato, isso não, era descalço. Descalço, né? Ninguém usava sapato. Trabalhava na roça, depois de moço, que a gente comprou sapato. É. O senhor lembra do seu primeiro sapato, não? Ah, não lembro, não. Nem lembra qual que foi, não. Tá certo. A casa que vocês moravam, seu Joaquim? Era aquela casa que tá de frente ali, daqui lá. Aham. Uhum. Foi criada ali. Mas que jeito que era a casa? Era de barro. Era de barro? É, barro, pau a pique. Pau a pique. É. Fazia de bambu assim, amarrava e rebocava de barro. Aham. Uhum. Mas era coberto do quê? É, com teias, já tinha as teias. Mas aquelas telhas redondas assim? É. E tinha algum cerrado, como é que é, cobrido de capim, sapé. Sapé? Fazia de sapé. Era perigoso, né? É, perigoso, podia pegar fogo, né? Mas demais era isso. Vocês tinham banheiro na casa ou não? Não tinha, de não. Jeito nenhum. O banheiro era onde? Era no mato. No mato? No mato. Mas tinha uma casinha, tinha um não, lugar certo? Não. Era onde qualquer um ia escolher? Foi de molho, de coisa assim, que começou a aparecer aí. Começou bem, a aparecer. Né? Água encanada dentro da casa tinha? Não, não tinha também. E a luz, como que era? A luz também, quando apareceu no começo, era lamparino, né? É. No começo era lamparino. Uhum. Comprar querosene, fazia lamparino. E aí depois apareceu a água. Meu pai não queria pôr, não. Não queria pôr luz? Arrumou os filhos, né? Cada um deu um pouquinho, né? Pusemos pronto. Depois, para acabar a luz, ele já corria de pressa para... Apertava, não se lembra? Ficava boa luz. Não, mas ela vem já. Ele gostava, aí ficou gostando. Legal. O senhor falou que não tinha água encanada dentro de casa, não, né? Não tinha, não. Como é que vocês faziam para trazer água? Ah, trazia, fazia perto de casa, perto de mina mesmo, né? Uhum. Aqui mesmo eu fiz uma casa que tem umas três minas aqui lá em cima. Então, a gente trazia um coisinho de corte. Punha uma bica, fazia uma casinha de rio também. Uhum. E depois começou a fazer uma casinha de água e fui... Foi isso. Mas trazia no balde para dentro de casa ou não? Não, para trazer no balde, trazia dentro de casa, né? Uhum. Barril, tinha os barril, né? Ah, tinha barril. É, aquele barril que usava pinga, né? Ah, comprava, entendi. Tinha barril cheio, tinha água o dia inteiro. E banho, que jeito vocês tomavam? Banho, para tomar banho? Ah, tomar banho era na bacia. Na bacia? Na bacia. Esquentava água no fogão? É, na bacia. Mas aí, vocês tomavam dentro do quarto? Como que dentro do quarto. Dentro do quarto. Cada um tomava seu banho lá. E o sabão? Que sabão que era? Sabão é
Tinha sabonete também, né? Tinha aquele outro sabão de pedra também. A mãe não fazia sabão de cinza? Fazia. Fazia também? Fazia também. O senhor lembra dela fazendo? Lembro, fazia. E depois a filha aprendeu também. Ah. O senhor lembra de fazendo, se ela botava alguma planta no sabão, não, sua mãe? Ah, eu não lembro. Não lembra? Eu não lembro. Uhum. Eu sei que o sabão era bom, viu? Era bom. Era bom. Uhum. Tá, o senhor falou que começou a ajudar o pai depois da escola, né? É. Que serviço que o senhor fazia quando era criança? Ele plantava, né, milho, dava capinar, nós era... Tinha seis filhos homens. Seis filhos homens. É. Então não tinha serviço pra nós. É. Depois da esposa crescendo, foi casando, né? Aham. Uhum. É. Ih, mas e aí, o serviço que vocês faziam? Você é, capinava, plantava arroz em dia, né? Mas passava pasto. É. Trabalhava com os outros também. Mas não tiravam um leite, né? Tirava o leitinho também, tá. Pouco, mas tirava. Tudo dia. Era tudo pro gasto? É, tudo pro gasto. Vendia, né? Vendia até vendia, leite? Vendia. Então leite. Era bastante, né? E porco? Tinha porco? Porco, ah, criava. Criava porco? Meu pai criava porco. Matava o porco matava também? Porco. O que fazia com a carne de porco? Ah, mandava tudo peixe, fritava bem, né? É. Bastante gente, tinha os filhos já casados, grandes, sim. Então, mas não botava na lata a carne? A carne na lata. É. Lata de banho, você lembra? Lata de banho. É. Então. Tinha, fritava carne, punha na lata, ia quentando todo dia, quentava uns pedaços. Não botava no fumeiro também? Punha. Punha torresmo, né? Torresmo. Torresmo, punha. Fazia linguiça, não? Fazia também. Linguiça? Fazia. A tripa também, comia tripa? Tripa. Que até cês... hoje não faz isso. A ideia hoje. É. O que vocês comiam de café da manhã, seu Quim? Ah, de bolão tinha, comia bolão, né? Fazia muito bolão. De fubá? É, de fubá. Mas fazia no forno ou fazia na panela? Ah, fazia no forno, né? Já assava, podia passar no forninho. Já no tinha forno? Tinha forninho. Já tinha forno? Quentar no fogo, né? Uhum. Fazia o fogo e a comida na frente. Tem até hoje. Aqui mesmo. O forninho ali, né? É, o forninho tá lá, vou mostrar o forninho. O bicho tá escutando ali. Tá escutando. Ô, seu Quim, vocês comiam, tomavam café de garapa? Tomava garapa, tomava. Não, mas não... Mas não como café, não. Não, não misturava? É, misturava, moía, né? É. Eu bebia. Então, era garapa com café, fazia? Não, garapa com café, não. O que você adoçava o café com o quê? Com açúcar, né? Mas do preto ou do branco? Não, do branco. Do branco? Do branco. Já era do branco, sim. Do branco. O senhor não conheceu aquele? Primeiro tinha um açúcar amarelinho, a gente comprava pra comer, era gostoso, né? Ah! Amarelinho, eu lembro direito. E como é que chamava esse amarelinho? Você tinha algum nome? Não sei, você não chamava lembra? De açúcar amarelinho, não sei. Açúcar amarelinho. É. O senhor, o que fazia quando ficava doente? O senhor falou que ia com a mãe, ia lá. A mãe levar. Pra São Sebastião. Pra São Sebastião, pros altos. Mas o que tinha lá que vocês iam levar? Lá tinha um consulta, tinha uns médicos que davam consulta pra gente. Mas era médico? Era médico. Não, não era doutor, não farmacêutico. Farmacêutico, né? O senhor lembra dos remédios que eles davam? Ah, não? Já não. Não era... Eu tomei muito remédio, mas não lembro não. O senhor tomou remédio? Eu tomava desse. Remédio. Era tal da dose assim que eles davam, não era? Não. Não era? Era, mas era remédio de marca, sim? É, de marca, tinha marca. Tinha marca no remédio? Era gostoso até. Era gostoso? É. E quando vocês ficavam com bicha, com verme, a mãe não fazia remédio pra vocês? Ah, fazia, mas era difícil, nós fomos difíceis daí, rapaz, bicha. É, mas o senhor não lembra que remédio que era? Não. Eu mesmo fiquei bem de agora, eu operei de coisa, mas faz uns 90 dias, mas antes disso eu nunca fiquei bem de ficar na cama aí. Nunca ficou? Não. Não. Tomava um remedinho de casa, hortelã, com coisa. Tinha mais remédio, tem muita gente que perdeu o nome dele. Uhum. Mas então era beleza. E o senhor falou que foi, ia na escola, né? Sim. O que o senhor aprendeu na escola? Ah, aprendi muita coisa boa, viu? Beleza. Por exemplo? Ah, tinha as professoras, quando eu entrei na escola, eu tinha dois irmãos que tinham ido na frente. Uhum. Então eu já sabia, eu aprendi com eles em casa. Eu entrei com 9 anos, eles também entraram, tá? Eu entrei com 9 anos. Mas eu sabia tudo, matemática era bom mesmo. Fazia conta, fazia composição. Ah, então o primeiro dia que eu dei aula, a professora ficou doida. Ficou uma semana, queria pôr um segundo ano. Mas não teve jeito, aí eu fiquei no primeiro ano. Mas aí era bastante aluno, tinha 40, 50 alunos, a professora ali. Aí ela corrigiu o meu e eu ia ajudar ela a corrigir todo dia. Porque o senhor já sabia que eu sabia aquilo tudo. É, seus irmãos tinham ensinado. Então ela gostava. Até hoje ela vive, está com quase 100 anos. É mesmo? Professora minha. Mas ela está em São Sebastião? Em São Sebastião. Tem duas irmãs. Como? Dona Cléia e Dona Marina.
Ela está viva? Se perguntar de alguma vez, pode te mostrar você lá. Será que ela conversa? Conversa. É? Conversa. Nossa. Eu conversava. Quase 100 anos. A dona Kelly, que foi professora minha, ela minha, foi doente, sabe? Ah. Até hoje ela é minha doente, é magrinha, mas a outra é forte. A outra é mas forte. Ela conversa direitinho ainda. Que legal. O senhor ficou até que ano na escola? Que idade? Quarto ano. O senhor fez até o quarto ano? Eu não repeti nenhum ano, era bom de quanto? Era bom. Mas, seu Kim, o que eu aprendi além de ler, escrever e fazer as contas na escola? Tinha mais alguma coisa que aprendia? Podia escrever, fazer conta, sempre fazer composição, editava as coisas, a gente escrevia para ver se estava certo, tudo isso. Mas mais que isso, ensinava? Mandar fazer conta, mandar uma carta para a pessoa, sei. Tudo isso também. Vocês tinham comida na escola? Ganhava tinha, merenda? Tinha merenda. O que era? Tinha leite ninho, que eles falam, levava bolão, veio boa. Então comia no meio do dia. Mas quem que levava? Você levava da sua casa? Não, a gente levava de casa também algumas, mas lá tinha, do grupo fazia mesmo, tinha merendeira lá. Ah, merendeira fazia. Ah, legal. E vocês brincavam do que quando era criança, seu Kim? Ah, lá nós jogava bola. Jogava bola. Que mais? Ah, de pique, né? De pique. Tinha uns que gostavam de brigar, eu graças a Deus nunca briguei. Nunca gostou. Às vezes tinha um rapaz aí que surtou eu muito. Eu chegava a contar para o pai falou, não briga não. Uhum. Falava para a professora. Aí, mas era todo dia, rapaz. Todo dia ele enchia o saco, enfrutava, empurrava a gente. Aí o pai falou, dá uns tapas nele, vê que for mais melhor. Foi o que eu fiz. Deu uma morrada na barriga, desmontei ele, rapaz. Nunca mais ele deixou. Nunca mais. Acabou. Mas foi só isso também. A minha briga foi essa, a vida. O senhor não brincava de carrinho? Não fazia... Carrinho, acho que brincava. Então, aquele de mexer, empurrar a roda com pauzinho, é. Não brincava mesmo. Também? Arquinho, né? É, com arquinho. Eu tenho um Ronetinho aí, ele não está aí hoje. Se tivesse hoje, ele tem um carrinho ali, não sei se você viu, eu não mostrei para você lá. Não, não vi. Põe três cachorros nela para estar puxando o carrinho. Ah, ele põe os cachorros. É. É. Isso, o pai tinha carro de boi? Pai tinha. Ele tinha tropa também, não? Era só... Não. Não, carro de boi. Tinha carro de boi, tinha boi de carro. O que ele fazia com o carro de boi? Ah, puxava, fazia serviço para os outros, né? Um puxava a lenha, puxar milho, plantar milho, né? Era isso. Puxar morão. Morão. Tudo isso. Ele arava a terra também? Arava a terra também. Arava com carro de boi? Carro de boi. O senhor aprendeu a arar a terra? Ah, aprendi. Aprendeu? Ah, desde pequeno. Foi bom de arar, né? Até hoje eu aro ainda. O senhor sabe arar a terra? A hora que você arar. É, a hora que você arar, você vai arar. Tem um padre aí em São Sebastião, que está aí agora. Ele falou que o dia que eu for orar a terra para chamar ele, ele gosta de arar a terra também. Ah, é? Ele trabalha com isso. Eu vou pedir para os seus filhos me chamar que eu quero filmar o senhor arando também. Ah, de que for arar, pode deixar, né? Eu vou pedir para ele me chamar, para eu vir aqui. É. O rapaz tem uns boi bons aí, derrotado. Então, eu vi que aqui no seu galpão tem uns carros de boi, né? Tem. Quem que fez esses carros aquele de boi? Aquele é um filho meu. É um filho seu? É. Ele que mexe com isso? É. Ah, mas quem? Ele aprendeu que jeito? Ah, aprendeu sozinho. É? É. Olhando os outros carros. Eu tinha um carro, quebrou a cheda. É. Aí ele era novo, falou, rapaz, uma hora eu vou trocar a cheda. Ele falou, vou trocar. Um dia eu cheguei e estava aqui trocado. Rapaz, foi a mesma coisa do ferreiro que fez o carro. Ficou bom. E ele, eu falei pro Julinho, lá em São Sebastião, tem um rapaz, tem dois carros que ele fez. Aquelas agulhas tudo inoxidável. A chapa da roda, tudo inoxidável, para ele mostrar para vocês, tem coisa marinha. Dá dó até de te desculpar. De ocupar. A mesma coisa chique. É chique. Você vai no desfile, você precisa ver, o Marcos só usa no desfile, sabe? Ah, é? Então o povo não dá seco, porque quer ver o carro. E tem uns bois bonitos também. E o senhor ficou morando na roça sempre ou o senhor morou na cidade também? Não, só morei aqui. Sempre morou aqui? É. Essa casinha que eu fiz com 22 anos, 48 anos que eu fiz ela. 48 anos. E o senhor não botou forro na casa, né? Aquela eu não pus, mas eu vou pôr. Vai pôr? Eu vou pôr. Porque aqui é frio, né? É. Ah, mas não faz frio não, rapaz. Eu gosto. O senhor é acostumado? É. Isso é picadeira, né, que tá fazendo barulho? Picadeira. Ah, picadeira. É. É o rapazinho que tava aqui agora, né? Então, o seu pai tinha carro de boi. O senhor ocupou carro de boi também para trabalhar?
É? É o Cinho, é do Cinho. Todo mundo podia culpar. Ah. Ele não ia ficar mais velho, né? É. Ô, seu Kim, com que idade que o senhor casou? 22 anos. 22 anos. É. Como que o senhor conheceu a sua esposa? Ah, eu moro perto, né? Morava perto? É. É. E aí, como é que o senhor falou pra ela que o senhor queria casar com ela? Ah, não. Ela falava a gente. É. Que eu certo. Mandava recado? É. É. Mas. Ela era até meio parente da gente também. Ah, meio parente? Parente, é. Mas o senhor teve que pedir pro pai dela pra casar? Ah, teve. Teve? É, era o segredo era esse, né? O segredo era esse. Se ele aceitasse, tá tudo bom. Mas e aí, o senhor que foi pedir ou o senhor mandou outro? Eu fui pedir. O senhor foi pedir? Ele era muito bom. Ele era bom. E vocês casaram onde? Em São Sebastião. São Sebastião. É. Teve festa? Não, não teve não. Não? Ah, jantinha lá. Mas teve uma jantinha então. Foi na casa da noiva ou na casa do senhor? Na casa da noiva mesmo. Na casa da noiva, é. Teve música, nada? Não. Não. E vocês ganharam presente? Ganhou presente de casamento? Ah, ganhava. Ganhava? Ganhava. O senhor lembra o que o senhor ganhou? Ah, eu não lembro não. De certo ela lembra, né? A mulher sempre lembra mais, né? Onde é que vocês foram morar quando vocês casaram? Quando casou, foi morar onde? Eu? É, o senhor com sua esposa. Morei aqui mesmo. Né? Mas já tava pronto? A casa tava pronta, fiz antes de casar. Ah, já fez antes? Já fiz antes. De tijolo mesmo? De tijolo mesmo, desse jeito. Eu só toquei as teias dela, nem a ripa eu não mexi nenhuma. Nem a ripa não mexeu? Aí ó, esse portal, olha aí. É Pereira. Vou mostrar. Ele tá curtindo, mas é Pereira. É o batente? É, ó. Esse é Pereira. Aí, corta, deu leinho isso aí. É que tá com passa uma tinta, né? Aham. Uhum. As portas. Mas... As portas, adivinha o que é as portas. Olha, ó. Ah, eu não vou saber do que é isso aqui. Como é que eu vou aí saber? Aí é pinheiro. Araucária? Ah, é pinheiro. Que legal. Então, mas quem que cortou? Quem que serrou essas madeiras? Eu mesmo serrei, eu tinha uns companheiros aí, eu serrava. Vocês serraram? Serrava de serra, assim, você lembra? Nossa, sei, assim, serra de dois. De baixo, de cima e de baixo. Foi muito bom serrar. Mas e essa casa, quem que fez? Foi o senhor mesmo? Não. O senhor pagou pra alguém fazer? Eu irmão de São Sebastião, ele tá com 90 e poucos anos. Foi ele que fez? Ah, ele é artista. Artista. Vou mostrar a casa ali pra vocês. Mas você tem de onde hoje, né? Eu já vi. Aquilo ali, ó, essa base aí pra nós fazer ela. Aham. Eu te contava, rapaz, tá tirando água, enchia de água aqui, por causa de... Ah, porque era brejo. Um como olhão aqui. Era brejo aqui. É. Mas fizemos, fomos tirando, não tem uma trinca. Mas escuta, vocês fizeram a base no cimento, então? No cimento. Pedra e cimento, não? É. Era pedra e cimento ou era... Não, tijolo. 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 Tem ferro? Tijolo batido, foi batido na... Fez a fome que depois queima na caeira. Chegou a ver ou não? Cheguei. Ah, mas peraí, vocês fizeram tijolo aqui mesmo? Na vargem. Na vargem. Na vargem, que é onde planta milho. Aham, então foi queimado aqui mesmo, tijolo. Tá, sendo queimado no carro de boi. Trazia no carro de boi. Trazia no carro de boi. Tinha tijolo no carro. Mas como, vocês assentaram o tijolo só no barro ou assentou no cimento? Cimento. Botou cimento, cimento já, cimento e areia. Tá. E aí segura, por isso que tá tinindo até hoje. Por isso que tá até hoje, né? E tá certo. E essa madeira do madeiramento, do que era? Isso é peroba. Isso é peroba. Comprei em São Lourenço. Peroba rosa. É isso aí. Já tinha eucalipto naquele tempo, não? Quando você construiu? Não tinha. Tinha aqui pra nós, não tinha não. Tinha pra essas beiras de... Nem uma beira de assalto era difícil, né? Era começo. Agora tem muito, né? Agora é começo, né? Agora é muito. Então, quando o senhor casou e mudou pra cá, o que o senhor começou a fazer aqui? Qual que era a sua atividade? Era minha atividade, né? Fazer, eu trabalhava mesmo. É, mas trabalhava com o quê? É isso que eu quero saber. Plantar arroz, plantar milho, isso aí. Cortava lenha, roçava pasto, era o que a gente fazia. Né? Mesma coisa que seu pai fazia? Mesma coisa. Pegou o ritmo dele. Pegou o ritmo do pai. E quantos filhos o senhor teve? Quatro. Quatro? Uma moça e três homens. Uma moça e três homens. Todos quatro casados. E pra sua esposa dar a luz, foi parteira ou foi lá na cidade? Ah, levava no hospital, né? Levava no hospital. Então, já era o tempo de hospital. O senhor lembra quando os seus irmãos nasceram? Como que era? A sua mãe fazia resguardo, fazia dieta? O senhor lembra disso ou não? Mais ou menos. Mais ou menos. É. A sua esposa não fez isso aí? Ela não tem, não. Sabe, Zé?
Ela não quer aparecer. Mas o senhor lembra se ela fez? Ah, fez, lembro. Ficava dentro do quarto? Ah, ficava. Ficava ali esperando um tempo, né? O seu Ah, quê? juntava gente, né? Juntava mais gente. Ajudava a mulherada para ajudar, né? Muita gente boa, né? O seu Kim, o senhor, por que que o senhor nunca quis morar na cidade? Ah, eu vou lá, eu paro bastante lá, eu gosto mais daqui um pouquinho, da onde chega que ele mora. É. Fica nervoso para voltar. É, eu quero ir embora, então eu gosto daqui mesmo. Tá. Mas eu gosto lá também, vai lá, é pertinho também para ir, né? É pertinho, É, né? perto. O seu Kim, amanhã vai ter um mutirão, né? É, estou me tirando lá embaixo. Mutirão do que é? Vai ser mutirão para quê? É, para quebrar milho. Quebrar milho. É. O homem lá, ele não pode trabalhar mais, depois perdeu das pernas, sabe? Então, ele gosta de fazer um mutirão, vamos fazer um mutirão, dá bastante gente. Mas você vai fazer mutirão porque ele não pode trabalhar ou sempre Ele faz? gosta de isso, menino. Ele Nem que gosta ele de gosta de mutirão. trabalhar, ele gosta, ele faz mesmo. Quando faz mutirão, a pessoa que dá um, que dá, dono da terra, ele dá alguma coisa para as Ah, dá pessoas? o almoço pra pessoa, o almoço Dá o bom lá, almoço. dá café, tudo. Dá uma pinguinha também? Ah, certeza. Certeza. E o senhor vai trabalhar também, não? Não, eu vou lá pra me ver só, porque eu não tô podendo Não trabalhar, tá né? podendo, Não. né? Eu Tá fui certo. operado, eu não posso gastar assim e não posso fazer força. Tá certo. Mas eu Então. vi o senhor pulando uma cerca de arame ali, que parecia um menino, né? Quando o senhor for pegar ali aquelas tangerinas, né? É, então. O senhor tá bem, né? É, Ô, seu Kim, antigamente as coisas eram muito diferentes, não era? Cielo. O que que mudou hoje pro senhor? O que que é a vida, assim, de hoje e de antes? Como que é? Ah, mudou as coisas por causa de carro. Você tem um carro, você faz, sair, é fácil. No instantinho você vai no tal lugar, volta, né? É, coisa que mudou. Mas o mais agora é antigo mesmo. O mais tá Eu igual já ao gosto antigo? mais antigo mesmo. Mas, por exemplo, hoje tem televisão, né? É. Hoje tem muita coisa acabando que os povos hoje não fazem também, né? O que que tá acabando? Ah, camarada mesmo, é difícil, camarada. Difícil arrumar É. camarada. Primeiro você sair, você arrumar 10 horas, você vai estar vendo, arruma um, dois, que você, por causa de estar acostumado, é da família, tudo você arruma. Mas é difícil. É difícil arrumar a camarada. É difícil. Agora amanhã que vai. Quando você faz um mutirãozinho assim, ele é muito bom, trata muito bem o povo, então aí vai juntar Aí bastante gente. junta Junto. bastante. Tá certo. O senhor falou que é difícil arrumar camarada. Por que que tá Eu não difícil? sei, hoje esse celular aí, essas coisas aí, é isso aí. O senhor acha que é As isso aí? cansadinhas, já pega no celular, conversa com ele, já vão pegar um celular para ver o que fala. Nunca vi, é. Senhor acha que é o celular, então, que tá Ah, eu acho atrapalhando? que é. É. Mas não é porque as pessoas foram trabalhar, por exemplo, lá para o Vale do Paraíba, para a Ah, cidade isso grande. é. Muita gente saiu fora também, empregar, né? Tem muita gente que Tem sai. muita gente, né? E o senhor tem celular, não? O senhor tem telefone celular? Eu não tenho, não, a mulher tem. A Eu não mulher que tenho. tem. Eu não gosto, eu nem quis arrumar, por causa de ser meio ruim de ouvido, eu escuto meio pouco, né? Sei. Então eu não O senhor gosto. prefere nem ter o Então não celular? prefiro nem. Às vezes quando eu chego perto, eles escutam algum falar, porque você fala meio baixo, né? Então a gente não escuta, é ruim, né? Tá certo. E televisão, o senhor assiste? Ah, eu assisto, mas pouco também. Eu gosto é quando tem uma dupla cantando, é isso. O senhor gosta Eu uma deito moda? cedo. É, uma moda de viola, Moda de mostra viola, o senhor gosta bonito. de ver. Notícia, futebol, não. Ah, sim. Reza também, não. Ah, eu assisto também. Assiste? Também. O que que o senhor assiste? Qual televisão que é? Ah, tem uma coisa de reza boa que De passa reza, o aí, senhor passa pra. assiste? Não, Rádio Aparecida, né? Eu Rádio gosto. Aparecida. O senhor já viajou para outros lugares? Para onde que o senhor já foi? Ah, esse dia mesmo fui em São José, lá em São José dos Campos. São José dos Campos. São Paulo eu nunca fui, não. Nunca foi. Não. Fui em Belo Horizonte, já fui. De Belo Horizonte. fora. Mas eu já acho que fui uma ou duas vezes. Agora Sei. parecido eu vou sempre. Aparecida, o senhor Mas vai junta a sempre. gente lá, né? Junta. Não. É muita gente. Eu fui lá esse dia atrás, eu já tinha 10 mil pessoas lá do domingo de ramo. Ah, mas também Nossa. domingo de ramo junta a gente mesmo, É. é. Mas e o mar? O senhor já conheceu o mar? Já foi na praia? Não fui, não. Nunca foi? Não. Não tem vontade de ir? Ah, não tem, não. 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 Ô, seu Joaquim, hoje o senhor vai fazer 70 anos, dia 26 agora, né? De De junho, né? 27. Quase que é o meu dia é 23. 23? 23 de junho, nós vai pertinho ali. Mas você faz uns 40 anos, 50? Não, eu tenho 62. 62? É. Seu Joaquim, o senhor tem algum projeto de vida ainda daqui para frente? O que que é um sonho que o senhor quer realizar? O que que o senhor quer fazer de sua vida? Uma coisa que o senhor nunca fez.
Ah, agora você me pegou. Eu peguei? Pode pensar, não tem problema, não. Tá pensando ainda? Tô pensando ainda. Se o senhor não quiser responder... Você pode dar uma dica pra gente. Ah, não sei, às vezes... Posso dar uma dica? É. Ah, o senhor pode pedir saúde pro senhor, né? É o que eu ia falar agora. Então, não é? Eu de época que eu tô parado, eu fico desinquieto. Eu tô acostumado. Meu filho gosta de comprar uns gatos pra vender pra corte. Ele vem lá pro Rio, até pro Rio de Fora, São Paulo, daí. Então eu ajudo muito ele, às vezes, né, até cavalo cedo aqui, chega de noite. Uhum. Entendi. E nós vamos buscar atrás dele. Então. Você está com saudade de fazer essas coisas, né? Eu estou com saudade de fazer serviço, sim. Uhum. Eu trabalho bastante todo dia. Eu não tenho dia de serviço, não. É, mas eu vi que o senhor mesmo. Agora eu estou com isso aí, eu não vou trabalhar. Quem quer bem eu sou eu, né? Na verdade. Então, não entendi. Se eu melhorar, eu trabalho também, mas é o seguinte, eu estou com vontade de trabalhar, trabalho até almoço, até o café, vontade de parar, trabalho quando estou com vontade. Com vontade eu já falo. Uhum. Eu já trabalhava mais novo, trabalhava mais um pouquinho. Mas graças a Deus foi bem para mim, está bom. Meu pai não judiava da gente. Na escola, né, depois na escola, a pessoa chegava e mandava trabalhar, a gente não, mandava estudar, vai estudar. Porque, mano, o pai você, mandava estudar. Quando estudar, você, nós vamos trabalhar, aí você te ajuda a trabalhar. Uhum. E era isso, era uma beleza falar. Legal. A minha mãe, então, não tem o que falar. Não tem o que falar. Fala, não. Quando ela ajudava a gente, não ajudava todo mundo. Uhum. Às vezes a pessoa ali em casa não saía sem levar qualquer coisinha. Um fubazinho, um feijãozinho, essas pessoas. Primeiro tinha muita gente pobre. Tinha? Tinha, muita gente pobre. Aqui vinha gente todo dia, quase, pobre. Hoje é difícil, que hoje ter essa aposentadoria ajudou muito, né? Uhum. Demais. Então a sua mãe ajudava gente que tinha pouco de comer ou não tinha de comer? É, isso aí. Ela dava? É, isso é só de produzir de casa mesmo. De casa. É, não comprava nada, ninguém não. Então o povo gostava muito dela, nossa. E o senhor se dava mais com o pai ou com a mãe? Ah, igual, não tinha jeito. Tudo era bom pra gente. Tudo era bom. Nosso pai foi bom pra nós. Que bom, né? Não tem o que falar, não. Uhum. Ô, seu Joaquim, o senhor lembra de passar cigano aqui? Ah, demais. É? Ia de ranchar perto de casa, quase todo dia. Ficava uns dois, três dias pra essa estrada aí. Uhum. Passava muito cigano. Mas ele pedia as coisas ou eles roubavam? Pedia. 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 E dava? Os ciganos gostavam da gente, eles gostavam de nós. A minha mãe dava umas coisas no peito. Uh-huh. Chegava na hora do almoço, almoçava junto. Almoçava junto? É. Tinha um cigano bom. Tinha cigano bom? Tinha. Eles liam a mão, não? Liam a mão das pessoas? Dava a mão. Não, mas ele lia a mão do futuro da pessoa? Não. Não. Ah, tinha alguns que lia assim, mas eu não... O senhor não acreditava nisso, não? Não. Não mexia com isso, não? Legal. E eles não traziam tacho de cobre, não faziam coisas de cobre? Tinha, sim. Eles consertavam as coisas de cobre? Tinha algum que fazia isso. Algum fazia? É. Legal. Ô, seu Joaquim, as perguntas que eu tinha pra fazer pro senhor eu já fiz. Agora eu quero ver se o Juninho, se ele quer perguntar, ou mesmo seu filho, às vezes, o Paulo quer perguntar alguma coisa que ele sabe da sua vida, mas que eu não sei. Então. Ô, Juninho e Paulo. Será que eles estão só... Será que eles vêm aí? Vamos lá ver se vocês vão. Sim. Vocês querem perguntar alguma coisa? Eu queria que o pai contasse a história que ele mais os companheiros dele foi buscar um boi bravo aqui no pasto aqui, que deu muito trabalho, ficaram o dia inteiro mexendo. É. Esse boi ficou na história aqui na região aqui. Foi só eles pra dar o jeito no boi só. Você vai contar? Pode. Conta, faz favor. Então nós saímos cedo, eu tinha aí um cunhado meu aqui. Pode cantar aqui. Não, ele fica de pé. Ah, viu que só? Ele que levantou. E aí um cunhado meu, e fumo, você está saindo 9 horas daqui. Uhum. E fumo. Ele tinha um Tadio Antônio da Duriano, sabe? E o Tadio Antônio só dito. E o. Qual é? O Tadio Duriano e o. Pai Lemão ou não? É. Pai Lemão? Foi o Gabriel, né? Gabriel, o Tadio Duriano e o senhor, né? É, vocês três. Sim. Então o boi pegava, tinha 100 metros, baixava em cima da gente de cavalo. Aí nós estamos em cima. Esse Antônio só disse ficar no ar do pasto, eu não tinha medo. Então foi mesmo, quando veio o boi deitou, aí pegou nós.
Aí pegava, ele tinha 100 metros e baixava em cima de você. Corria. Aí lá no Pé do Muquei, lá tinha um brejinho lá, e correu em cima desse Antônio Adriano, Antônio Adriano já morreu, tá? Todos dois já morreu. E ele jogou ele dentro d'água lá e estava querendo entrar. Aí eu cheguei depressa, bati o pé pro boi, pesado, aí dizia ele, peguei no laço, ele estava com o laço. Que no começo eu cheguei, peguei, lacei ele. Mas aí passei num pau, ele veio em cima, ele era muito grande, sabe? Botei um chifre desse tamanho assim. Arrebentou o laço. Aí eu escapei dele, não pegou eu não. Mas pra onde você escapou? Na atrás da moita. Atrás da moita? Aí ele, depois eu afrouxei nele. Ele não andava mais, eu pegava. Aí eu vim aqui, busquei no carro de boi, pusemos ele no carro de boi, trouxemos ele no carro de boi. Que raça que era esse boi? Era mestiço. Mestiço? Mestiço. Aí levou, no outro dia ele foi pro Rio. Pra quê? Pro matadouro? Matar. Deu 27 arrobas. O boi muito bravo assim, não tem o que fazer, tem que matar, é isso mesmo não? Ah, não é que tem que matar, ele tinha vendido pra matar, né? Ah, mas já tinha vendido, ah, tá certo. Então o homem queria que tirasse. Tá. Mas não era boi de carro, não, né? Não. Era touro, tá? Era touro. Legal. Ah, mas eu caço boi, sabe? De mão. Sou caça? Assim. Então a turma queria ver, tinha um garrote bravo, assim, pra matar. Eles falavam pra mim, eu ia sozinho. Eu e Deus. Eu ponho Deus na frente comigo, levava duas cordas, laçava ele perto de uma árvore, amarrava ele devagarzinho e caçava sozinho. Sozinho? Sozinho. Mas isso eu tinha que laçar? Laçava. Amarrava na árvore, amarrava os pés? Amarrava nos pés, amarrava nos três pés, amarrava bem amarrado. Tinha que amarrar os quatro pés? Amarrava. E aí você ia lá e rasgava? Laçava bem, depois castrava. Eu castrava de fora, não castrava canivete, não. Não era canivete? Não. Como que era, então? Não dava sangue, de jeito nenhum. Como que era? Fica mais pra cá, O touro tem dois bagos assim, ó. Um do lado, outro do outro. Isso. Então você pegava, despegava ele assim, despegava ele. Aí você pegava essa parte de cima dele, virava ele para baixo e coxava por trás assim, desse cordel aqui. Ah. Aí tocava para cima, amarrava. Ah, secava tudo. Sei. Ah, amarrava. Amarrava. No então outro não dia tinha você tirava o marrinho, que estava inchado, né? Sei. Ele não desvirava mais. Tá. Tava virado da frente de cima para baixo, estava despregado. Mas que hora que tinha que tirar o marrinho? Não, parasse um dia, não tinha problema. É? É. Então, um, dois dias... É, não tinha problema. Legal. Então o povo ficava admirado. Uhum. Aí não precisava cortar, né? Sim. Uma cortar da bicha, não saía sangue. Não nada. Hoje eu cabo de máquina, tem máquina, né? Tem máquina, né? É. Da anestesia, né? Tudo, né? Tem. É. Mas qual o jeito que o senhor acha melhor? Ah, é tudo um jeito. Eu vou ver a máquina que está aqui. A máquina? É. Tem que ficar certo? A máquina hoje é mais prática, né? Maior. Ah, esse negócio aí. Você põe o cordel do bagulho, puxar pra cima e assim corta. Eu nunca vi isso aí, primeira vez que tô vendo. É. Essa máquina, ela não corta o couro, ela só ela corta o cordel por dentro. Só corta o cordel por dentro. Entendi. Tá perto. Mas hoje em dia ainda castra assim? Castra. Bastante. É. Bastante. Mas os veterinários acham ruim, não? O que, que não, eles falam? Não acha ruim. Não acha ruim, não. Né? Eles acham ruim... É desse jeito, eles aí. É. É. Eles acham ruim cortar com canivete, cortar, né? Cortar é aquele ditado, né? O pai nunca gostou de cortar e nunca capou mesmo de cortar, né? Uhum. É sangramento, né? Pois é, é uma aí ferida. Sempre você acaba perdendo um garrote. Você acaba 20, 30, quando vê morre um. Você perdeu o lucro tá da boiada, né? É. E da máquina. E de volta, igual meu pai capava, uhum. Nunca morria um, né? Nunca morria. Cavalo, meu pai capou bastante. Cara. Nunca perdeu um cavalo. Cavalo anda capa. Cavalo já é de canivete, cortado, né? Cavalo tem que ser de canivete. Mas é que tem um coxinho, tem um remédio muito bom que eu uso. Que remédio então, que é? Não tem Pedalipio. Ah. Chama Pedalipio. Mas é remédio de comercial, cê, né? É. Aí você corta o grão, né? Aí você põe o coxinho, põe o Pedalipio. Esse Pedalipio faz queimar ali. Aí não dá o sangramento. Ah, entendeu? Entendi. Tá. Tipo cauteriza quimicamente. Aí no outro dia tira, pronto, acabou. Legal. E antigamente, quando dava uma ferida, por exemplo, no gado, o que vocês usavam? Da criolina. Criolina. É. Usava. Uma beleza, né? E pra berne, o que vocês usavam? A berne, criolina também. Criolina também. No meio de óleo queimado um pouco. Bicheira. Bicheira. Bicheira também. E tem um povo mais antigo aqui também. Hoje em dia a gente vê, tem uma pessoa ainda sabe, fazer uma oração.
Tem gente que faz benzinho o gado. Ah, eu queria encontrar um desses, viu? Oi, você encontrou, mas não falou nada pra você. Eu encontrei? O Joãozinho de Maria do Rio. É? O pai dele fazia e ensinou ele. Ensinou ele. É. Joãozinho de Maria do Rio. Maria do Rio fazia. Ah, fazia. Mas tem outra pessoa, rapaz. Quando me deu, vem aí. Tem ainda? Ah, então é verdade. Tá certo. Ô Juninho, quer perguntar alguma coisa pro tio ou não? Não, não. O Paulo Henrique já fez todas já as fez todas perguntas, que você queria fazer? É. Já tirou as minhas dúvidas também. Legal. É isso aí. Não, mas então apresenta quem que você é, por que que nós estamos aqui. Então, eu... Meu nome é Juninho. Muitos lá em São José conhecem como Juninho Abacaxi. Eu vim aqui em São Sebastião, as primeiras vezes que eu vi, meu pai era aqui, né? Só que eu voltei aqui pra comprar uns cavalos. Vi uns cavalos bons aqui. Levava lá pro São José e vendia. Só que daí um dia eu vim ver uns cavalos aqui e eu vi um rapaz com uns boizinhos novinhos mansando. Era o Paulo Henrique. Então eu falei, ô rapaz, negócio arrumado. Eu lembrei na infância também que quando eu vim em São Sebastião, a turma ia fazer compra de carro de boi lá. Só, você ia em São Sebastião, tinha uns 4 carros de boi lá. Tinha um lugar que eles paravam lá. Daí eu falei, daí voltou aquele negócio na minha mente. Falei assim, rapaz, eu vou comprar 2 bezerros. Daí eu comprei lá em São José, comecei a mansar, mas sozinho não anima, né? Daí um dia eu vim aqui no Paulo Henrique aqui, estava fazendo um mutirão de milho. Ah, daí eu gravei, participei. Você tem a gravação? Tem no outro celular. Depois você manda pra mim. Tá bom, eu vou mandar. E daí eu chamei ele de canto e falei, ô Paulo Henrique, eu tenho 2 boi lá que tá quebrado na canga e eu quero trazer pra cá. Você arrenda o passo pra mim e ajuda eu a acabar de mansar eles? Daí eu falei assim, não, pode trazer. E desde então os boizinhos já tá fazendo quase 2 anos aí. Tem umas fotos antigas também, que tem uma vez que nós pusemos ele, assim que ele chegou, né? Nós colocamos 20 boi no carro, 10 juntos. E fomos pro desfile. Manda foto depois também pra eu nós. Eu mando. Então, mas quando eu perguntei pra você, porque você entrou em contato comigo, né? É, eu que entrei. Essa história que eu quero saber. É, eu vi na internet uns vídeos do Daniel, daí eu vi uns vídeos do Zé Bitico também. Daí eu pensei na minha cabeça, né? Nossa, esse Chico Abelha aí que é a pessoa certa pra fazer a reportagem lá em São Sebastião. Só que isso aí já tá fazendo desde quando eu trouxe os boi pra cá, 2 anos. Já faz 2 anos? É. Ah, é? Só que eu nunca tive o contato com você. Tá, e agora achou. Daí eu perguntei pro Edmilson Daniel e falei, ô Edmilson, você tem o contato Chico Abelha? Daí ele falou assim, tem. Daí o pensamento da minha cabeça, eu falei assim, ó, eu não posso deixar o Chico perder esse mutirão dessa vez lá. Aí você ligou é, pra que mim. É o mutirão do Mané Porcino. É que nós vamos amanhã. Isso, é o que nós vamos amanhã. Daí eu já liguei pra você na hora e tentei fazer a sua cabeça o máximo possível pra vir aqui. Pra você participar também pra dividir isso aí com o pessoal, né? Legal. Que tá na cidade, que não sabe que tem esse mundo aqui. Esse mundo pequeno aqui. Eu quero dividir isso aí com todo mundo. Legal, beleza. Entendeu? O que o pai foi buscar lá, Paulo Henrique? Foi buscar as fotos do... Ah, mas isso que eu ia perguntar. É. Se tinha foto. Vai tirar um novo. Se botar. É. Olha que beleza. Foto antiga o senhor não tem, né, seu Kim? Foto mais antiga ainda. Ah, não tem não. Ah, esse aqui é. Nossa senhora. Quantos boi tem aí? Tem 20 boi no carro. 20 boi, meu Deus. Essa junta de boi aqui é do Juninho. Aham. Que ele falou que trouxe pra cá, tem um do lado do outro. E cadê o pai aí? Tá aí na frente? Ó, o pai, meu filho. Meu filho, rapazinho que eu falei pra você. Tem minha filha também do outro lado. O Juninho está aqui. Ó, o Juninho tá aí? Tá aqui. Aí, ó. Filmando com o celular, né? É. Não, tô nada, tô tocando boi. Tá tocando boi, tá com a vara aqui. Ah, tá eu achei que não ia. É verdade. Não, é que daqui não dá pra ver. E tem mais um primo meu, Reinaldo, também. Que tá aqui também. Ô, Paulo Henrique. Oi. Tem criançada que tá pegando essa coisa da tradição do carro de boi, não? Tem... Meu filho é doido por causa disso. É. Meu filho, se eu levantar 4 horas da manhã, ele levanta. Às vezes tem dia acorda da cama. Ele é doido. Tem outro sobrinho aqui também, que gosta também, primo também. Ah, é? É, mas é meio levado, viu? Como que é seu nome? Zé Ricardo. Zé Ricardo? É. Mas você gosta, você já sabe carrear? Já sabe? Já tinha. Manso, já mansei. Manso os bezerros também? Uns 10 bezerros já. Que legal. Quantos anos você tem? 15. 15 anos. Vai ser carreiro? Legal. Mas escuta, hoje o carreiro, tem carreiro que trabalha com isso ainda, no carro de boi, ara, terra e tudo, ou é só para desfile? Tem, sim. Tem? Tem muitos aqui, só mais para desfile, mas tem muitos que trabalham com, usa o carro ainda. Esse aqui é o carro de boi, ó.
É o seu irmão? É, João meu Carlos. Irmão mais velho. Como é esse? João Carlos? João Carlos. Ele que faz o carro de boi hoje. Ele faz carro de boi. É. A perfeição. É. Mas você também dá umas ajudadas nele, né, pai? Ele que parece melhor, essa boiada dele, ó. Mas vamos mostrar. Não. Bonito. Isso aí é aqui? Na rodovia? É, rodovia de São Sebastião. Indo pra Virgínia. Indo pra Virgínia, legal. São Sebastião foi bonito esses bois tudo, né? É, né? Você não tava aí não, né? Eu tava aqui, eu aqui, ó. Ah, é mesmo. Eu que dei essa foto pro senhor. Foi, legal. Foi? Ô, seu Kim, esse queijo aqui eu fiquei sabendo que é o senhor que faz, né? Uhum. Eu achei esse queijo muito gostoso. Como que, qual que é o segredo do esse queijo pra ficar bom assim? Já é coisa do meu tempo. Mas por quê? Eu faço no capricho, tudo limpinho. Uhum. Então é isso aí. Não, mas pera um pouquinho. O que, que a vaca come aqui? Ela come ração? Ou só... Ah, a vaca não come, come só capim mesmo. Só capim? É, um frelinho, um fubazinho. É isso. É. O capim qual que é o capim que tem aqui? Braquiara. É braquiara. É. Mas quando era capim gordura, antigamente, o queijo era diferente? Ah, naquele tempo eu não fazia. Eu ah, então você não sabe. Cara. Não, mas de certo o senhor comeu o queijo de antigamente, né? Comia. Comia. Mas comia dos outros. De comia fora. Dos outros. Mas era bom. Era bom também. Ele perguntou se era bom, né? É. Legal. Mas olha, tem um qual a gente tem melhor que os outros, eu não sei. É, queijo de tchuquinha é bom? Não, eu achei ele muito bom. Bom. Muito gostoso o seu queijo. Pouquinho eu sal. Eu falei com você do lado do Eduardo Teixinho, aquele deputado. Sim. Não comia, a gente nunca comia um queijo aí não, a gente não conformava com a massa dele. É bem gostoso o seu queijo. Porque os outros queijos que você compra mesmo é meio furadinho. É. Né? Mas aqui se você andar, às vezes você acha um pouco de grama, meio capim nativo também, acha é, também. Acho também. Acho também no meio da braquiária. É o leite é mais gorduroso, né? É. Igual o leite é bem tirado, ele tira limpinho, chega aí com um coador bem coado. E as vacas também, né? Vaca holandesa, né? Vaca mestiça. Toma muito remédio, né? É, pois é. Minha vaca não, é muito pouco remédio. É difícil, né? É tudo gorda, fino. É. E a raça? Ajuda, né? A raça das suas vacas, qual que é? É mestiça, cruzada. Mestiça, cruzada. É. Ô, seu Kim, então o senhor vai amanhã lá no Manuel... Mané? Mané Porcino. No Mané Porcino? O senhor vai no mutirão? Vou lá sim. Então tá bom. Então eu queria... Eu não posso, mas eu não posso. Você vai ver, né? Mas eu já com Mané, não pode. Ô Paulo também. Henrique, você filma aí, eu quero dar um abraço pro seu pai. Opa! Ô seu Mané, ô seu Joaquim. Ô pai! Eu quero dar um abraço no senhor. Por que não? Agradecer a entrevista. Ah, eu gostei muito do senhor, de o senhor compartilhar a sua vida com os outros. E eu desejo pro senhor que o senhor vai se recuperar e vai ter muita saúde. Vai voltar a trabalhar. Não, que Deus quiser. Porque o senhor tem uma energia de gente jovem. É. O senhor não representa a idade que tem. É. Eu vi o senhor pulando a cerca lá, o senhor está bem. O senhor vai resolver isso aqui e vai voltar a ser o que era. Eu, pode dar um abraço? Bom, obrigado. Obrigado, viu? Você falou um negócio que esqueci. É? O senhor lembra, mas... Daqui a pouco o senhor lembra. É. Ah! Oi, lembrou? Tinha um rapaz que queria entrar para... A prefeita aí, então não, ele entrou, perdeu longe. Aí veio aqui convidar eu. Ah. Aí eu parei um pouquinho, falei, ele falou pra mim, ó, o povo tá falando, se eu entrar com o Kim Rosa, eu ganho. Eu falei, então eu vou entrar com você, porque a voz do povo é a voz de Deus. Aí então eu ganhei com a... Ganharam? Forte. E senhor, então o senhor foi vice-prefeito? Fui vice-prefeito. O que o senhor achou da experiência? Ah, achei boa. Achou boa? É. Mas o senhor tinha o povo que... O era muito bom, tinha pedido moto e pedido em casa do povo. Eu ficava até com vergonha, tanto o povo tratava a gente bem. É. Tanto para em São Sebastião como na roça. É. Todo mundo tratava bem. Mas o povo daqui São Sebastião, Tchuquinha, é muito acolhedor. É muito bom. É, sim. Ele foi duas vezes vice-prefeito? Duas vezes. Então, o seu Kim. E aqui valeu. Também, e eu também, já a terceira já... vez também, vereador. Vereador, é. Já... Duas? Terceira vez. Terceira vez, já. É. Mas o seu Kim, o que mudou na sua vida do senhor ser vice-prefeito? O senhor tinha que ir lá na prefeitura todo dia? Aí eu não. Não? No dia que eu quisesse. O dia que o senhor quisesse. Mas aí, que tal? Mas eu ia bem, porque o povo chamava muito, né? O povo eu chamava. Já levava um queijinho pra ele, aí eu costumei. Beleza. É isso aí, gente. Então... É, rapaz. Ô mãe, vem aqui, mãe. Não, ela não quer aparecer. Não, vem cá, tia Zezé. Aparece, o momento aí é ruim. Cate. É, esse momento é do senhor do Tchuquinho, velho. Ela podia aparecer abraçadinha. Pode, ela vai abraçar sim.
É que eu estei da casa também. Ah, eu tenho costas. Fica quieto. Legal, muito joia. Maria José. Dona Maria José não quis falar? Quer falar alguma coisa, depois mãe? Você desligar aí, eu vou falar algumas coisas. Então tá bom, então eu vou desligar. Não, não quero gravar, não. Então tá bom, obrigado. É, ué. Senta aí do lado do Chuquinho. Gente, que eu tô desse jeito. Não, mas olha só, aparece a parte de cima, ó. Ah, vê, você põe daqui pra cima, então. Isso, é só daqui pra cima, é. Eu vou sentar, então. Então tá bom. Se eu aí pra cima, tá. Então, eu posso sentar também? Pode sentar também. É, porque daí fica melhor pra mim. Mas o seu Kim vai ficar de pé aí? Senta aí, ó. Senta aí do lado, seu Kim. Ô, dona Maria José, mas fala o seu nome inteiro, então, primeiro, pra identificar a senhora. Meu nome é Maria José de Souza Pinto. É nascida onde? Tá no Rio de Santo. É onde que é isso? É aqui no município? É perto daqui, tem uns 7 quilômetros. Mas é nesse município de São João mesmo? É, no município. Antigamente a comarca era Pozo Alto, né? Uhum. Agora que é São Sebastião. Então, e a senhora é a esposa do seu Kim, e a senhora concordou de contar um pouquinho de seus avós, né? É. Conte aí. O meu bisavô buscava sal no rio, nos lombos dos burros. O Rio de Janeiro? É. E eles iam assim, tinha as pousadas, sabe? E fazia aqueles balaios das taquaras assim, punha nos burros. E o pessoal tinha falta até de sal aqui naquele tempo. Então eu venho de uma família muito antiga. Meu avô é de 1800 e pouco, sabe? Meu pai é 1905. Uhum. E meu pai ainda é quase o último da família, já tinha bastante filho, sabe? Sim. Ele é de 1905. E aí meu avô, ele arrumava para todo mundo aqui no bairro, no cartório. O cartório é em Baipendi. Ele criava aqueles cavalos comendo milho, 8 anos. Para poder aguentar ir em Baipendi e voltar. Só que ele chegava lá, ele tinha um estudo bom. Uhum. Mas ele chegava lá, é como se fosse um juiz. O que ele falava, eles assinavam. Aí ele arrumava para todo mundo, que o cartório era só em Baipendi. Sim. E voltava. E aí esse vô meu que foi pro Rio, que ele trazia, pegou uma libanês lá e trouxe para cá. E casou com ela. Casou com ela? Ah, é? Então a minha bisavó é uma libanês. E tem uma outra que era índia, sabe? Aham. Que o bisavô, né? Agora, meu avô disse que foi muito bravo com a família, sabe? Mas ele fazia tudo pros povos de fora. Ele tinha 350 camaradas trabalhando pra ele. 350? É. O que ele plantava? Milho. Era milho? É. Ele plantava de tudo, mas o que mais era milho. Mais era milho. É. Aí ele, se morresse uma pessoa, tinha que fazer o caixão, sabe? Ele já tinha as tábuas, já tinha tudo. Uhum. A minha avó tinha vez de cozinhar quase sozinha pra esse tanto de gente. E os pessoal antigamente comia bastante, né? Trabalhava. E a senhora chegou a morar na cidade ou sempre morou por aqui? Não, né? Só morei lá no Rio do Santo, vim pra cá quando casei e tô aqui até hoje. Já tá aqui até hoje. Meu pai morou, depois do meu avô, uma filha dele, engravidou lá de um cara casado. Aí ele pegou, acabou com tudo. Pôs tudo no jogo. Aí meu pai fez uma casa e levou ele com a mãe dele pra lá, cuidou deles até o fim da vida. E a senhora, quando era pequena, ajudava a mãe, não? Ajudava. Eu ajudava mais as minhas cunhadas, sabe? Porque meu pai era casado, eu sou da segunda mulher. Segunda mulher. É. Então, os primeiros filhos do meu pai casavam e a gente ia mais ajudar, eles ganhavam neném, sabe? Uhum. Com 11 anos eu já dava banho no neném. Sim. Já fazia comida pra ela, o caldo que matava o frango, fazia o caldo. E cuidava, assim, duas, três crianças que já estavam mais grandinhas, sabe? Uhum. Com 11 anos eu já fazia isso. E a senhora lembra do que a senhora brincava como criança, não? A gente brincava apanhando essas bonecas de milho verde, sabe? Mas meu pai, quando ia Aparecida, ele ia todo ano. Aí ele trazia também muito brinquedo, aquelas bonecas de louça, sabe? Uhum. Que escolar, tamanquinho. Trazia um tanto de coisa que a gente pedia. O que pedisse, ele dava. É. Se uma filha pedisse assim, ó, hoje, passasse amanhã, depois, tudo que pedia, ele ia dando. Uhum. E ele não negava nada. Puxa, era muito bom pra nós. E a senhora foi na escola? Fui. Até que ano? Até o terceiro, porque lá no Rio do Santo não tinha quarta série, só em São Sebastião. E era muito longe muito pra gente longe, ir. É. A gente não tinha condições de ir. Então, e quando a senhora conheceu, vocês resolveram casar, né? Como é que foi assim? Porque ele contou que ele foi pedir pro seu pai, né? Foi. Como que foi a sua visão dessa história aí?
Aí eu vi ele em São Sebastião uma vez, eu tava com 13 anos, ele tava com 15. Uhum. Aí eu olhei, parece que eu vi que já tinha alguma coisa ali, né? Aí sempre ele era meio safadinho. E aí sempre a gente ficava um pouco junto, terminava, uhum, depois voltava, sabe? Mas ficar junto era o que jeito? Ah, nem pegar na mão não pegava. Ficar junto era só ficar perto, então, né? Tá certo. A senhora falou de que ajudava as cunhadas, né? Quando tava na dieta. A senhora lembra como que era a comida que a mulher tinha que era comer? Cozinhava o frango, aí pegava a farinha e fazia uma sopa daquele caldo do frango e levava esse pedaço melhor do frango, sabe? Uhum. Frango caipira. Frango caipira. É. E assim, a mulher podia sair do quarto, não? Não, 3 dias ficava no quarto. 3 dias? É. Tomava banho no quarto e lavava lá mesmo? Lá mesmo. E a criança? Podia sair do quarto, não? A criança saía. Saía? É, só o 7º dia que as mães não tiravam. Diz que pegava mal de 7º dia, sabe? Ah, só no 7º que não podia? É. A senhora lembra uma bebida que as mulheres tinham que tomar com arruda, com pinga, açúcar, lembra? Não, eu lembro assim da... Isso aconteceu comigo. Uhum. É, aquela cerveja preta, canjica, sabe? Com leite. Essas coisas assim, pra juntar o leite. Pra juntar o leite. É. E aquela coisa de botar uma tesoura com o rosário, assim, a senhora lembra disso? Que era pra espantar alguma coisa ou não? Esse não lembro. Não lembra. E o umbigo? O que, que fazia com o umbigo da criança? Então, dos meus filhos eu coloquei lá no curral. Que era pra ter sorte com criação, que eles falavam. Eu acho que é uma ignorância hoje em dia, sabe? Uhum. Mas naquele tempo eu acreditei, sabe? E da menina? E da menina eu nem lembro. Não lembra? Não lembro. Mas dos meninos a senhora lembra? Dos meninos eu lembro que eu fiz isso. Uhum. Que a minha sogra falava, que aonde colocasse ia ter sorte com aquilo, sabe? Uhum. E a senhora, o que a senhora pensa daqui pra frente? Como que vai ser sua vida? A senhora quer realizar alguma coisa ainda? Algum sonho? Ah, eu vivo hoje, amanhã a Deus pertence, né? Então tá bom. É. Procurar ser feliz hoje, né?